Eu já tenho que fazer isso de 15 dias. Oi, gente! É, bate qualquer dia. Então, eu vou fazer um negócio, mas vamos abrir. Vai subir direto com a mãe. Vamos lá brincar? Vamos. Vamos lá. Vamos lá. Olha, vocês ficam dentro ou ficam fora? Vamos brincar, pô. Nossa, tá vendo? Vamos. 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 Cadê? Gente, peraí, tá? Cadê? Não! Ai, gente, o bigode. Tô sendo e tchau, Facebook. Tchau, tchau.